Filha, aqui quieta. Quieta e caladinha. Eu já te calmo. Ai, por amor de Deus, não passa mal, não passa. Leva a carteira, leva dinheiro e o telemóvel. Não passa mal, por amor de Deus. O que é essa merda, pá? Leve! Eu perguntei o que é esta merda, minha grande cabra. Que merda de saia é esta, hein? É uma saia rodada. Uma saia rodada? Sim. Com esse rabo? Mas tu pensas que estás nos anos 60 ou quê? Foda-se! Esta saia não te realça o rabo? Foda-se, pá! Esta merda das modas irrita-me para caralho! Tinhas era que trazer uma saia travada ou umas calças slim para te realçar o rabo, pô. Agora é isso? Esta porra, esta merda, isto nem sequer dá para rasgar. Tu ainda por cima tens umas pernas bonitas, pá. Para que é que se estás a esconder, oh, caralho? Eu gosto do modelo. Gostas do modelo da saia? Pá, mas não te fica bem, percebes? Pá, não te faz... Não dá pica, percebes? Tu até és boa, senão eu não te tinha trazido para aqui, para o beco, para te saltar para cima. Mas esta merda... Se tira a pica toda. Tira a pica, percebes? Os sapatos. Não, os sapatos fixe, pá, são bacanos. Os sapatos eu gosto. Gosto, nem sequer tinha pensado tirá-los. Pá, agora essa merda, pá... Bom, e essa cor dessa... Isso é uma camisa? É uma blusa. Uma blusa? Essas cores, tenho algumas dúvidas. Pois é, eu era para ter trazido um azul bebê, mas estava para lavar. Ah, azul... Sim, azul bebê é bem melhor. Mas... E o que é que achas? Do corte, porque eu às vezes tenho dúvidas em relação ao corte. Não tenho a certeza se resulta muito bem ou não. Epá. Sabes, tenho um amigo meu, cabeleireiro. Sim. É impecável. O que é que tu fazes amanhã? Não tenho nada combinado para amanhã. Fiz. Pá, dás-me o teu número de telefone, eu ligo-te amanhã, a gente combina, vamos lá, esse meu amigo. Ele faz-te um corte. Bem, compramos umas roupas. Bem, depois voltamos aqui e resolvemos isto, porque isto hoje já... Por mim, tudo bem. Desculpa lá, é que... Bem, quer dizer... É... Desculpa, não... Tiraste-me a blusa toda, percebes? Percebo, coisas que acontecem, então. Preciso ficar assim. É chato. Que vais chorar, não digas que vais chorar por causa disso, então. Mas não é isso, mas... Amanhã é outro dia, é verdade ou não? É um bracinho. Não, não sugesti um bracinho. Anda lá! Então, pronto, já passou. Isso. Já. Vamos beber uma bica, um café, hã? Tá? Diz-me as tuas ideias. Falamos um bocado. Tu queres, pai? Também já me estou a sentir um bocado em baixo. Querido, um gajo está aqui assim. Vem para aqui. Vem fazer uma coisa. E pai, depois...